Ei, qual o problema? Matemática. Ah, tudo bem, eu te ajudo, deixa eu ver. Ok, aqui tem um fácil. Quanto é 6 vezes 3? 6 vezes 3? Eu não sei. 6 vezes 3? Eu não... 6 vezes 3? Eu já disse que eu não sei. 6 vezes 3, cara? Eu não sei, quanto é então? Eu te digo quanto. Chame seu pai. Por quê? Portugal! Qual o problema? Matemática. Quanto é 6 vezes 3? Eu não sei. 6 vezes 3? Eu já disse que eu não sei. Quanto é 6 mais 6? Ah, 12, claro. Então adicione mais 6? Eu não sei. Quanto é então? Eu te digo quanto. Chame teu namorado. Quem? Argentina! Bum! O que foi? Matemática. Eu te ensinei isso. Quanto é de 6 vezes 3? Eu não sei. E se fulano tiver 6 vezes 3 recipientes desse maldito sabonete, quantos sabonetes ele teria então? Quantos ele teria? Quantos ele...